Olá pessoal, tudo bem com vocês? Aqui é a Gabriela Rodrigues e tem mais vídeos chegando aqui no canal. E eu estou aqui para agradecer todos os comentários do vídeo da semana passada. Se você é novo aqui no canal e está assistindo esse vídeo pela primeira vez, teve um vídeo abençoado semana passada que você pode ver no meu canal, que é Quem é Jesus? Foi um vídeo que teve uma repercussão muito boa, muito obrigada pelos comentários. Deus abençoe a vida de vocês e no vídeo de hoje nós vamos falar sobre mudanças. Mas antes do vídeo, roda a vinheta. Quando nós falamos de mudança, o que vem à sua mente? Bom, na minha cabeça vem mudar de casa. É um transtorno imenso. Arruma uma caixa aqui, arruma uma caixa ali. E aí guarda sapato, guarda roupa, guarda quadro. É uma bagunça só. E aí a gente fica cansado. Bate aquela vontade de desistir e continuar na mesma casa. Porque a gente não gosta desse trabalho todo. É chato, né? É chato ter que mexer ali, mexer aqui. É chato a gente ter que tirar algumas coisas e dar embora porque na casa nova não cabe. Você já teve essa experiência? Tenho certeza que não é das melhores, né? Mas é necessário mudar. E na nossa vida também é assim. Às vezes é preciso acontecer uma mudança para que a gente viva o melhor de Deus nas nossas vidas. E eu estava pesquisando e encontrei uma frase que me chamou muita atenção. Eduardo Galeano, ele escreveu certa vez dessa forma: somos o que fazemos, mas somos principalmente o que fazemos para mudar o que somos. Você deve estar pensando, Gabriela, que frase confusa. Bom, nós somos o que nós fazemos, mas principalmente nós somos o que nós fazemos para mudarmos o que somos. Existem atitudes dentro de nós que precisam mudar e nós somos essas mudanças. Nós temos que fazer alguma coisa. Deus, ele só vai fazer a parte dele. Não pense que Deus, ele vai fazer a sua parte porque ele não vai, não. Nós precisamos mudar. Nós precisamos ter uma atitude de fé, um passo de fé e querer algo novo nas nossas vidas. Se nós não tivermos essa atitude, Deus, ele não pode fazer a nossa parte. E aí eu estava pesquisando um pouco mais sobre o que é mudar. Mudança é um ato ou efeito de mudar, de dispor de outro modo, dar uma outra direção, se desviar, pôr em outro lugar. E quando falo ir para outro lugar, colocar em outro lugar ou mudar alguma coisa, me vem à memória Abraão. O Senhor falou fortemente no coração de Abraão: Abraão, sai do meio da tua parentela, da casa dos seus pais e vai para o lugar onde eu vou te mostrar e ali eu farei de ti uma grande nação. Assim diz o Senhor. E aí você deve estar pensando comigo: Gabriela, você quer que eu saia de dentro da minha casa, da minha cidade, vá para outro lugar? É isso que você está dizendo? Existem mudanças que podem ser de um lugar e existem mudanças dentro de nós. Quando o Senhor falou com Abraão, o Senhor falou para Abraão sair da onde ele estava, do comodismo dele. Tudo era fácil, Abraão tinha tudo ali. Deus manda ele sair dali para outra terra, porque ali Deus iria fazer dele uma grande nação. Era ali que Deus ia abençoar a vida dele. Veja bem, Deus não diz para Abraão: Abraão, sai de dentro da tua casa e leva todo mundo junto com você. Pega tudo que você tem e leva junto. Não. O Senhor diz para Abraão: Abraão, sai do meio da tua parentela, do meio da casa dos seus pais e vai para o lugar onde eu te mostrarei. É um particular que Deus quer ter com ele. Deus queria Abraão, a sua esposa, para que ele pudesse trabalhar neles. Deus quer trabalhar na sua vida e para que Deus trabalhe na sua vida, às vezes você vai ter que deixar pessoas, às vezes você vai ter que deixar coisas que você tem um apego, costumes, quem sabe aquele jeito que você tem, às vezes você vai ter que tirar isso da sua vida. Sabe por quê? Porque Deus, ele só trabalha quando nós estamos prontos para aquele trabalho. Deus, ele só molda as nossas vidas quando nós deixamos ele moldar. Nós somos como o barro. Barro, Gabriela? Como assim? É. Nós somos como o barro nas mãos do oleiro. O oleiro está lá trabalhando e de repente aquele barro está se transformando
transformando num vaso e por algum motivo o vaso quebra, porque ele é frágil. O que, que o oleiro poderia fazer? Ele poderia pegar primeiro e colar a parte que quebrou. Ficaria bom? Então o que o oleiro faz? Ele quebra tudo e faz um vaso novo. E assim somos nós nas mãos de Deus. Nas mãos de Deus, que é o oleiro certo, ele quebra tudo e faz um vaso novo. Ele nos liberta, ele nos transforma, ele muda coisas dentro de nós. Mas para isso é necessário aceitar a mudança e a correção de Deus. Deus, ele corrige porque ele nos ama. É preciso mudar. Por mais que doa, por mais que às vezes seja cansativo e trabalhoso, por mais que não seja fácil, deixe Deus mudar a sua vida. Saia do comodismo. Você quer ser usado por Deus? Então saia da sua zona de conforto. Você quer que Deus transforme a sua casa? Faça a sua parte. Mude dentro de casa. Algo que eu sempre digo nas igrejas e nos cultos, quando ministro para casais, para família: se alguém está brigando dentro de casa, mude, não brigue. Entra dentro do teu quarto e vai orar. Se as coisas estão difíceis e você sempre reclamou, a partir de hoje muda. Quando tudo estiver difícil, começa a orar, começa a buscar Deus, começa a agradecer a Ele. E mais, quando tudo estiver bem, agora é um desafio para você. Quando tudo estiver bem, agradeça a Deus, seja grato a Ele. Nós temos aquele velho costume de que quando tudo está bem, a gente nem lembra às vezes de Deus. A gente não vai na igreja como ia antes, a gente não ora mais, não lê mais a Bíblia como lia antes. É, e Deus cobra da gente. E aí Deus faz o quê? Deus nos leva no deserto para falar com a gente. Tem até um louvor que fala sobre isso. Você me leva ao deserto para falar de amor. Aí Deus nos leva no deserto e nos trabalha ali. Deus trabalha no nosso coração, no nosso caráter. Então, meu amado, eu te desafio a agradecer a Deus nos momentos bons também. Então, comece hoje uma nova etapa na sua vida. Uma etapa de mudança. Uma etapa de agradecimento a Deus. Uma etapa de louvor e de se render aos pés de Cristo. Se tem alguma coisa, aquele costume antigo, que você tem na sua vida e você sabe que precisa ser trabalhado, comece hoje e dê um passo de fé. Fala: Senhor, eu estou disposto a mudar para, assim como Abraão, receber o melhor de Deus para a minha vida. Quando Abraão saiu de lá e foi para a terra onde Deus mandou, eu imagino aqui Abraão falando para sua esposa: então, amor, nós vamos para uma terra, só não sei aonde, mas vamos lá, que Deus prometeu que vai nos levar e vai nos direcionar. Imagine Sara, imagine a cabeça deles como estava. Mas eles foram firmes e confiaram e ouviram a voz de Deus. E foram para a terra que o Senhor mandou eles irem. E ali o Senhor abençoou a vida de Abraão. E até hoje ele é conhecido. Até hoje as pessoas lembram de Abraão, o pai da fé. E Abraão foi provado por Deus, ó, diversas vezes. Abraão, ele esperou tantos anos para ter seu filho. E quando ele teve, Deus olhou para Abraão e falou: Abraão, agora eu quero seu filho de volta para mim. Mas Abraão continuou firme em Cristo, porque ele sabia que todas as mudanças, tudo aquilo que estava acontecendo na vida dele, tudo vinha de Deus. Deus estava trabalhando no caráter de Abraão. Deus estava trabalhando no coração dele. E Deus quer trabalhar na sua vida também. Não importa como está a tua casa, não importa como está a tua família, não importa como está o teu coração. Eu te desafio hoje a realmente querer mudar e querer ser transformado por Cristo. Por isso, se você está na tua casa, na sua família, pare agora um pouquinho e pense um pouco naquilo que precisa mudar. Se for necessário, pega lá uma caneta, abre lá e começa a anotar o que você precisa mudar. Faz uma listinha e fala: Senhor, este ano, 2018, eu quero ser diferente e quero aceitar as mudanças do Senhor para a minha vida. Amém? Deus abençoe a sua vida. Muito obrigada por assistir esse vídeo, muito obrigada por acompanhar o meu canal, obrigada pelos comentários, por todo o carinho. Eu amo vocês, tudo que está sendo feito aqui é para Deus em primeiro lugar e para vocês, com todo amor, com todo carinho, com toda dedicação. Se você não é inscrito nas minhas redes sociais, se inscreve lá: Facebook, Cantora Gabriela Rodrigues, Instagram, @CantoraGabrielaR, e aqui no canal do YouTube, se você
você não é inscrito, não perde tempo, se inscreve aqui embaixo, Gabriela Rodrigues, ativa o sininho para que você fique atento a tudo que está acontecendo aqui no canal. Tem um monte de coisa chegando, vai ter vídeo novo, vai ter Gabriela cantando para vocês, tem produção nova, por isso não perde tempo, tá bom? Continue aí conectado e não esquece, se inscreva no canal, compartilha com seus amigos e curte bastante, tá bom? Manda para todo mundo, pro pai, pra mãe, pros amigos, pro marido, pra mulher, para todo mundo, para que todo mundo possa ser abençoado. Deus abençoe, até o próximo vídeo, fiquem com Deus, um beijinho e tchau, tchau!